Fala pessoal, estamos aqui hoje no Renault Logan para falar sobre barulho no motor e retífica do motor. Vou mostrar para vocês, falar nossa opinião, se vale a pena retificar esse motor, certo? Mostrar para vocês como ficou esse aqui que nós acabamos de pegar na retífica, certo? Olha pessoal, ouve o barulho dele para vocês verem o batidinho. Fica o detalhe, galera, esse motor mais novo, ele é bloco de ferro ainda, entendeu? Esses motores da Renault, para você retificar eles, questão de peça, tem que ser uma peça de boa qualidade, porque senão eu vou mostrar para vocês, vão lá para vocês verem no escapamento ele depois. Ele fica um barulhinho, entendeu? Ficou um barulhinho, não ficou legal, olha para vocês verem, entendeu? Esses motores, eles é bem complicado de se encontrar peça de boa qualidade no paralelo. Então o que acontece? Retificar ele fica caro e na nossa opinião não compensa, entendeu? Porque ele desmonta várias vezes, tira, leva bloco, leva o lebrequinho, não fica bom, entendeu? É um motor mais moderno e a gente aconselha mais a trocar o motor inteiro quando dá problema. Só você ver a bateção que ficou. Fora a fumaceira que tá dando ainda na primeira partida. Vou lá atrás agora, vocês vão ver se vai dar fumaça. Ouve o barulho no motor. Já retificou o lebrequinho, retificou, trocou casquilho, trocou os anéis, entendeu? Ele tá bom para andar, só que realmente ainda continua dando barulho, ó, pra vocês verem. Vamos lá no escapamento pra vocês verem na primeira partida. Na primeira partida tá dando uma fumaça, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha lá, agora já maneirou um pouco, mas na primeira partida tá dando bastante fumaça, entendeu? Então fica a dica para vocês aí, vale a pena retificar esse motor? Não vale a pena, viu galera? Não vale a pena porque o barulho, olha pra vocês verem, não fica 100%, então na nossa opinião não compensa retificar, vai trocar inteiro mesmo. Vou ficando por aqui, grande abraço aí, valeu galera!